Rockefeller, that nigga Capella. One hitter, only hit bad bitches, that's thriller. I'm king, why in last king? Niggas sending them shots, I'ma need a Jordan ring. Fuck you, these bitches really need. Gotti at the light, future looking bright. Bitches crack tongue on the pipe. I don't wanna see twerk, we about that fuck life. Got an agent hoe, pussy go DJ, right? A dope nigga, give a D, dope dealer. Don't play with your bitch, nigga, that's the love. Act my bitch, like a Philly nigga, flip and extended grip, homies with a Ruger, easy ruthless. Nigga with an attitude, my enemies is two shits. Don't give two shits, but you gon' make a nigga fool. Today for the good day, Ai meu Deus, mano. Pega a arma dele direito. Vou subir, fica na pedra lá. Vai. Lá, vamos subir lá na escada, velho. Não vai por aí não. Ah, olha o cara pula, mano. Vai rushar ali onde eu tava. Flash mapa pra caralho com o amarelo. Tá com o amarelo ali, ó. Daqui. Taca a granada aí. Nossa, tá rage, muito rage, muito. Já tá chora da puta. Ele falando da porta aí, vai. Só meio ano. A dele você é hackado. Morre, vai, filha da puta. Facundo, vai. Início da rodada. Tão fantástico. Vai lá, Brunodszk. Vai lá, Brunodszk. Ai, ele vai morrer, ele vai pro... Opa! Ah, faz isso aqui, mas é isso que eu falo. Para com o jogador, não. Cássio, tá vindo nessa frente lá em cima, o Bruno. Lá, Bruno. Aí. Direita, Bruno. Esquerda lá, na esquerda. Na esquerda nas caixinhas. O Pique Bravo venceu. Início da rodada. Cadê só pra esquerda? Ouvi qual o nome do filho? Thank you.
Corre lá, Brunodszk. Passa um fácil, então, bora aí, tá, é isso. A equipe Alpha venceu. Nossa, vai ali, maluco. Início da rodada. Muito palhaço. Mereceu um tiro na bunda. Isso é Eagle Scream. Está entendido. Não, agora é nada aí. Ah, você morreu, leg. Ah, vai se fuder, esse A bomba tá pronta. Desce defenda. Que alfa venceu? Danadeira.